Me dá logo meu presente, vai. E é melhor que seja algo do Sr. Stark. Ah, seu presente? Tá aqui, ó. Ué, que isso? Nada. O quê? Nada. Tá surdo por acaso? Como assim nada? Eu não ganhei nada. Ah, não. Esse que é o problema. Tu já ganhou demais. Mas isso já ganhou demais.